Pronto. User joined your channel. Não diga alô, diga olá, Green, se você concorrerá a um kit Razer. Deixa eu fazer o bagulho do link lá. DBZ? Oi. Adivinha quem tem 528 SPR? Oi, DBZ, tudo começou a gravar da hora. Já foi. Por quê? Já foi que tá gravando? Aham. Uhum. Depois eu falo aqui. Fala no chat da guild. Ou no Whisper. Não, no Whisper não. Chat da guild. Não dá? Não. É, não dá. Agora eu fiquei curioso. Na PT? Não. Não, não. Na PT dá. Aí serve, agradece a Adriana aí. Por ter sido castra pra mim. O servo não tá aqui. Não gosto da gente. User joined your channel. Boa noite. Invocado. Boa noite. Vai ter barraquinha lá em história? Tô fazendo. Agradece a Adriana aí, ô Sérgio, por eu ter telado dela e ela tá aqui em história, por eu ter que ter andado. Melhor cafra. Aqui, ó. Fazer o tanks aqui. Você consegue usar a barraquinha dela? Não, mas aí eu vi que ela tava no mapa e telei pra ela. Aí eu telo onde tá o personagem dela. Ah, vida de Templário, né? Coisa boa. Mas por ela ser do clã, é isso? Tá me ouvindo? Sim. Sim. Nossa, telei pra minha barraca, tô meio descer. Ou assim. Ok. Romeu não tá on não, né? Ok. Não, vou ver ele ao máximo. Tu não pode botar o mesmo nome. Então, dá pra colocar, mas ele tem que deletar o que ele colocou lá. Aí eu consigo colocar aqui. Aí tipo, tem que ficar dele. Tipo, eu faço um, aí a hora que eu acabar, eu deleto ele. Eu consigo fazer com o mesmo nome E amanhã, faz outro. entendeu? Ah, Eu então, fiz essa é um a aqui, ó. parada. Deixa eu ver se vai funcionar. Vê se tá funcionando aí, ó. Vou mandar. Pra mim tá funcionando. DBZ, vai ao vivo, volta ao vivo e você tá vendendo level 15 pote. Sim. Sempre. Deixa eu mandar, um colega meu pediu. Pra mim tá funcionando. DBZ, vai ao vivo, volta ao vivo e você tá vendendo level 15 pote. Sempre esqueço de tirar o som dessa merda.
Pera aí. Deixa eu aumentar o volume do jogo, né? Dá tela pra barraca ainda. Beleza. Faz o post lá, Summer. Você que manda o Paranauê. Eu vou chamar aqui no chat. Comprar uns TP aqui, comprar uns megafone que não tá tendo. Ó, até lá, DBZ. Pode ter lá? Fiz um Squire. Só pra meter lá na DG do 200, pra quando eu for começar a farmar talk. Hoje a deusa vai convidar os outros para ir no chat. Quero ver um shout bonito, hein, Deus? É, Lincoln com 40S. Não, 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 faz isso não. É ostentation. Tem que fazer, tem que ser ignorante. Coloca 35F, Easy Mode e Lincoln com 40S. Aí a gente passa sufoco lá no 27, vergonha. Sempre. Ah, mas quem não passa sufoco no 27 sem dois Crown e Hunter? Ah, como, mano, tô falando com o Sword, é muito tranquilo. Sword empurra muito os bichos. Sim, ele tem muito skill de empurra. O Bash, que é o que empurra, tem 5 overhit. O bagulho aqui que eu ia fazer. É, a hora que for pra buffar a arma, vocês avisam. Vou reparar aqui que eu tô precisando. 56 de Spellier dá? Nem lembro, nem sei. Acho que dá, né? Se precisar de mais, eu compro depois. Nossa, tô com 20k na conta. Como assim, 20k? Tipo, 20 mil? No meu char, vou voltar pra pegar dinheiro. Mano, eu tô com muito pouca grana, velho. Muita pouca grana. Tipo, eu tô com 3k e meio. E o pior é que eu farmei com a CR hoje. Renan, você lembra do Luquinhas? Amigo do Paulo? Lucas Rodrigues? Isso. Ele mandou. Ele falou que você é um viadão. Eita, pô. Ele que Mas já pediu, agressividade assim. ele que pediu a stream. Ah, ele pediu isso. É. Cadê? A Deus vai ficar quieta hoje também? Deus, tá aí? E aí, todo mundo pronto? Por mim pode entrar. Pra mim tá faltando um Eu pouco. tô também. Ah, a Adriana tá aqui.
Ela tá e não tá. Ela é linda. Oh Deus, tu não sabe o que eu descobri. Queimora. Que mais 16 já brilha vermelho. Como assim? Não, e esse ritual, hein? Sério isso? Seríssimo, descobri hoje. Vi um cara com uma mais 20 staff brilhando vermelho na sombra que eu subi. Eu falei, ô louco, não é só no 25? Aí ele, é, também achava que era. Olha uma vermelha aqui brilhando. Começou a brilhar vermelho. Porra. O do cara tá 18 e tá brilhando. Vermelho. Viu? 18 tá brilhando. Brilhando vermelho. Quando, se eu pegar uma Diamond Envy nos meus notícias, se o Seijual volta pra cá e aí a gente vê o que acontece. Aí então, chora. Economiza dinheiro, tá? Para de tentar pra dar refino nas armas. Guarda pra cima. Não, já cansei daquela brincadeira. Tô pronto. Ah, que bom. Tava gastando muito dinheiro. Não gastei muito não, tudo eu vendi. Deixei com um despotencial e vendi tudo. Gastei uns 2kk no máximo brincando. O resto todo eu recuperei. Foi divertido. Quase botei. Mas não tive paciência. Pode entrar. Vou bufar a arma então. Eita porra, caro pra caralho. Entrei. Realmente eu falhei porque me faltou paciência. Eu já tive mais paciência. Foi que nem o Romeu. O Romeu, ele tava no 14 a dele também, uma hora, e aí ele deu 3 falhas, ele não esperou ninguém pra ver se deu sucesso ou deu falha. Tem que esperar 1 ou 2 ali pra ver o que acontece. E ele fica pulando, ele não se concentra. Sim, ele não se concentra. Eu tava concentrado, só que quando deu 3 falhas, tipo, como o meu tava no 14, na hora eu joguei, tá ligado? Deu 3 falhas, eu joguei na hora, aí pum, eu bati e quebrou na hora. Aí eu, ah não, mano, fui muito burro. Aí me estressei, tá ligado? Aí quando você erra do 14, você tem que ter um psicológico no lugar. Senão você começa a perder potencial de bobeira. Desculpe interromper, mas apertei a eficiência. E ele colocou na cabeça que o negócio é sorte, sorte. Não adianta. O Renan entrou na Earth Tower. É um gênio. Puta que pariu. Não acredito. O Loki já entrou, é só o Mickey, né? E aí, Caio, de boa? Então, ah, não, mano. Puta que pariu. Aí, Renan. Ao vivo, hein? Tô te esperando aqui. Ao vivo, velho. Ao vivo, mano. Nossa. Quanto que tá o reset? Quanto que tá o reset? Só acho. Tá vendo o market. Mano, ele falou tanto de mim, cara. Ai, meu Deus. É tão bom. Vocês entraram errado? O Harvey. Vocês? Você limpa a sua boca pra falar de mim, sério. Pode entrar, pessoal? Pode entrar. Tá de Deus aqui. Nossa, Alex, chorei. Aperta F. Mano, quando ele falou aperta F6, eu falei. Não. Eu pensei que você tinha caído em instância diferente, tipo, bugado de novo. Eu falei, por que ele quer que eu aperte F6? Aí eu falei, só tem um motivo. Trollou. Eu falei, pronto, deu ó, bug. Na segunda que você tá entrando agora, é só o Mick, tá, Renan? Sou o Mick Aria. A segunda opção. Do meio ali, dos dois. Não erra de novo, não. Eu não quero te fazer comprar 2 reset. Então, primeira dica que eu dou pra vocês. Não entre em Earth Tower. Quando sua PT for fazer seu mic. É bom. Tenta não errar. Tipo, tem uns caras aí que... Tem um que tá falando aí, mas ele também fez isso, tá? Só pra deixar conheço avisado. Não. Gravado. Conheço cara. Ainda falou que o jogo que bugou. Não, o jogo bugou. Mano, eu vou negar até o dia da minha morte. E quando você me encontrar no céu, Deus vai comprovar pra você, tipo, Deus vai voltar.
aquele ponto, vai botar eu e você, tipo, aqui. Sabe aquelas recordações de filme? Tipo, Supernatural rola muito isso. É, 35F, ô Caio. Já sei o que a gente pode fazer. O quê? Eu vou pro meu outro healer. Tá liberado? Não. Mas pode ser. Então como é que você vai? A gente só vai ter uma run. Vocês vão liberar pra mim. Aí acaba a nossa run e a gente que gasta. Você é muito filha da puta, né? Não, aí ó, aí DBZ, Deus vai botar a gente naquele dia, aqui atrás. Você de novo tá sentado aqui na cadeira, você vai ver como eu cliquei em sumi e acabei entrando em Lolo. E se eu tiver errado. Puta que pariu. Cancelou meu Lifeline. Vocês já sabem, né? Aí eu vou falar, mano. Tava tenso naquela época, meu Deus. Como assim eu. Ô, oh, valeu aí, Erna. É nóis. Ai, eu preciso do. Ô, Ginko, vai pra Tenet Garden. Lá você consegue upar, tipo, tranquilo até mais de 50. Aí depois só começar a fazer DG e fica facinho. Obrigado, Rafa. Tu vê os comentários, tipo, aparecem aí na sua frente? Duas telas, né? Velho? Ajuda. Meu Deus do Senão, céu. Ou teria que ficar no celular ou no alt tab, aí não rola. Ai, meu Deus do céu, que patrão esse DBZ. Tá patrão, moleque. Que isso, manda a tela aqui pra minha casa dele. Ô, Thiago, pode perguntar. Eu consigo ler. É, tem duas telas, o cara é patrão, mano. É, patrão. Roubei da minha irmã, segunda tela. Ô, louco, mano. Não tava usando, isso. Já catei pra mim. Tá assinando, DBZ. Alguém no market, será que eu tava reserva? Por favor, tá aqui com uma lágrima no olho. Ai, ai. É tão bom não se sentir sozinho. Ai, ai. Chorando, né? Tô chorando de rir. Tipo, porque é aquela, depois você faz isso, você fala, mano, tipo, ninguém nunca vai errar isso. Porque, tipo, eu já errei. Tipo, eu fui o idiota que errei, cara. Tipo, eu fui. Errou pra todo mundo lembrar, tipo, ó, não entra errado não, Samus foi burro. Já entrou Lolo. Pá. Aí quando você vê que tem alguém ali do seu lado, na sua PT, que te deu as mãos e falou. Deixa comigo, jovem. Vou te ajudar nessa. Aí eu falei, ok. Muito obrigado. Valeu, Rafa. Depois te dou aquele centavos que eu te prometi. Pior que não dava para de rir. Então, Thiago, dessas que você falou, dessas duas aí, o QS3 com o Falconer 3 e o Elementalista 3 com o Arlok 2 são boas pra subir. No caso do QS, você só vai usar praticamente o Falconer, porque em uma PT de dano físico, a passiva do Circling, só que você tem que colocar ela no máximo, 25kk. Ela é extremamente roubada. Não, vou ficar andando só. Então com ele você consegue subir numa PT de dano físico fácil, como suporte. Tô com preguiça de usar. E Elementalista 3 no Arlok 2 é a mesma que eu. É a mesma que a minha build. O Marcel tá falando que ele viu você trolando, Harvard, entrando no Earth Tower. Ao vivasso, não tem nem como negar. Eu nego. Não, fica gravado, isso que é o melhor. Eu nego. Usando o shout, o cara tá trocando o Rob 615 por 5 e é low caro.
Ó, tem dois slots, vale a pena. Sim, e pra ele segurar. É, não é tão boa, Thiago. Não, é, não quer dizer que você não consiga, tipo, um 5, um andar 5, um andar 10, você consegue até subir. Mas mais altos, já começa a ficar um pouquinho mais complicado. Alô? Nada que um transcend 10 não resolva. É, não, exato, mas... né? Se for um transcend alto, salva qualquer build. Mas... É mais fácil subir com build mais padrãozinha, que é melhor. A moda tá na moda. A moto tá na moda, exatamente. Como que é o... o Gabriel Viana, como que é o nome dele no jogo? Jogar o PvP? Que era a build do Crioquino lá, da guild lá, o Summer, como que era o nome dele? O Family? O Family? Tá vendo nós? Não, ele postou lá no grupo. Oi, Family! Beijo, querido. Beijo, querido. Sola pra nós aí, Summer. Ô, Family, vem jogar uns PVP com a gente, Family. Tô cansado de matar o DBZ e o Rafa. Diz que hoje, então, tomou-lhe um Soled pra prender. Mentira, eu joguei só com o Tisk, mas mostrei pra ele como é que se joga. A Olt tá na live. Ela não viu o Harpa trolando. Oi, Olt! Olt é tão linda, adoro ela. Esse andar aqui é aquele. Tipo, quando você sobe de healer, você fala: ah, meu Deus, por que eu resolvi ser meio crono? Por que você é meio healer? Deixa eu perguntar. Vai, Deus, você tem 5kk? Tipo, eu até me divirto. Só que, porra. Se ela não tiver, eu tenho pra ajudar. O quanto faltar? Não. Tem 4. Quem tá assistindo aí a voz do TS tá de boa ou tá muito baixo? Eu não sei. Eu nem olhei essa configuração pra ligar a live. Olha que beleza. Então tranquilo. Obrigado. Toma, mas eu não dou, sabe? É hoje que eu cato esse buff. Pode anotar. Cadê os Dino 15? Ah não, tá aqui o Dino. Mas não tem cara de ser 15 esse aqui não. Esse aqui tá com cara de 5 do Rafa. Tá com muito tempo pra ser o 15. Opa, olha o meu misclick ali no meio. Olha eu quebrando o link, a deusa ficando puta. Quebrei mesmo. Perdão. Cadê esse bicho? Tava ali bugado. Tô brigando com o Rafa na PT. Daqui a pouco eu brigo com você, peraí. Opa, tem alguém assim, Naruto aí, escuta aí. Naruto, tio. Só escutei um Nadebayo, falei, Naruto, certo. Só acho que eu tenho um Nadebayo. Tem nem dúvidas. Eu sou Naruteira, sempre falei, nunca neguei. Gente que vê Naruto me ADD. Ah,
Aí ela vai pegar alguém que tipo, odeia os personagens que ela gosta, ela fica puta com a pessoa. Alguém que... Diz seus personagens favoritos aí, Deus. Eu gosto de todos, menos do Naruto. É tipo eu com One Piece, eu gosto de todo mundo. Menos do Zoro. Ô louco. Lógico, tipo, mano, você tá entendendo que eu gostava muito, tipo, ele era um dos meus favoritos. E ele se rebaixou a um nível bizarro pra mim, tá ligado? Eu não pude aguentar no meu coração. Tipo, você tem que... Pensa comigo. Primeiro de tudo. Nesse momento agora, esse filho da puta, se não tá mais forte que o Luffy, tá no mesmo nível. Pode ter certeza absoluta. Segundo, pra ele fazer isso, cara, que ele tem que derrotar. Cortou? Cortou. Voltou agora? Ficou melhor? Voltou, voltou, voltou. Segundo, pra fazer isso, pra ele ficar pica do jeito que ele tá agora, o que que ele fez? Ele teve que pedir ajuda pro cara que ele quer derrotar. Aí não, mano. Aí, tipo, ele perdeu total o respeito que eu tinha por ele, tá ligado? Aí, primeiro ele ficou muito overpower e depois foi com a ajuda do Mihawk, tá ligado? Aí eu falei, não. Caralho. Porra, mano. Você tinha o Rei Ligue ali, tá ligado? Dava um porra. Rei Ligue podia. O fato que o Rei Ligue ajudou o Luffy, tá ligado? Mas, pô, mano, ele podia. Não, não podia não, mano. Não podia ser do Mihawk, cara. É o único cara que ele tem que derrotar, tá ligado? Não pode ser. Fiquei muito triste com isso. Tá, só uma coisa. Quem tem 5kk? Eu não tenho. Mas, Rafa, ele vai vender como? Ele vai vender pelo market? É, ele pediu 5 e alocaram. A última vez que eu vi alocaram, tava 1kk. Tá 1.100, eu acho. Ele quer 5 e alocaram? Que merda, hein? Isso. Onde eu vou mais alocar, viado? No market. Qual a diferença dessa aí roupa sim, pra João que Marcos, você tá valeu, qual é que você tá usando? Ah, você não tá usando. É o que falta pra você. Gente, olha, olha esse shield, gente. Olha. Ó. Ela que fez, ela que fez, viu? Só pra avisar. Ó, oh, ó. Oh. Agora sim. Tu tem 4kk aí, Deusa? Eu tenho 4. O que, tipo, quanto você conseguiu, tipo, você conseguiu comprar 3, faltar 2, eu compro as 2, se faltar, eu te dou por 3. Aí você dá pra mim. Ok. Mano, dropei 3 fracas em 2 dias. Isso? Foi a glória de Deus me falando. Semeia. E eu, deixe sua PT ô, forte. Ô, Matheus, eu tapo chat porque às vezes o povo solta algumas coisas na guild aqui que não dá pra mostrar, não. Culpa do Summers. Ele perguntou o quê? Por que o chat ficou bloqueado? É, que eu coloco uma fotinha do Vegeta em cima. Ai, muita treta, tipo, apagada, você tinha que botar a sua chat. Cara ali, DBZ. Ah, essa vou, é real. Vou botar minha cara ali, for sim. Se colocar a cara, começa a ver a live, hein? Aí nem minha minha mãe me assiste mais. Não, é, então, DBZ, tipo. De início você vai assustar o mundo. A Isa. Você acostuma. A Isa falou que a gente manda pornô de anões no chat da Guild. Eu acho que a fogueira ganha. Conhece essa Isa não, mano. Não. Essa aí é da Reborn. Eita, ó a briga com a fogueira. Com a fogueira. Tu é chato com essas porra, hein, caralho. Quem que é Fábio Luiz? Dasley. Ah, o Dasley. Eu acho. Quase com certeza é o Dasley. Fábio é o Dasley. Eu tô melhor. Eu não gravo o nome, mano. Eu não sou muito bom também, não. Mas quando eu gravo, eu não esqueço, tá ligado? E quantas pessoas, mano?
25. Nossa, a gente tá bombando. Não, não, tem 20, tem 24 pra agradar você. Agora tem 26. Adoro. Quanto mais, melhor. Não esqueça de se inscrever no canal, sempre tem live aí, vai ter uns vídeos novos. Gente, a fogueira pegou um revive. Qual que era o seu nick, ô Fábio? Nessa fogueira aí, é relique. Ele não é o, não é o Desley, não. Perguntei o nick dele, vamos ver qual que era. Só falta ser Fabão. Plater? Sim, lembro. Ah, não era da minha época. Ô louco, mano, olha o meu Silver, você acha que eu tenho fraco? Meu Silver tá aqui, ó, mostrando pra todo mundo aqui em cima. É o Silver da minha conta inteira. Hoje é o dia que eu poderia esconder meu Silver, porque eu tô com dinheirinho bom, tá ligado? Pra ninguém ficar nossa, falando, ô Summer, você tá com dinheiro, hein, cara? Eu gosto quando eu posso negar, eu falo, não, mano, já que eu tire print. Ó, vou mostrar pra vocês, ó, meu Silver da minha conta inteira aqui, ó. É o que eu tenho. Tá feia a coisa. Se alguém quiser me doar uns KK aí, eu tô super. Aí venenou? Cadê? Não nada. Devo ter um caixa 2, né, ô Marcelo? Mas você tem, né? Com certeza tem. Ah, devo ter, sim. Aí, olha o DBZ morrendo. O DBZ não olha o sangue dele, só não fala. Eu não olho mesmo, senão. O healer tem que se virar. Serve morrer. Olha o Serve. Vergonha. Não, na real, olha o lugar que esse Counter Spell foi posto. É, não, puxa. Tudo errado. Queria falar nada, não, mas tudo bem. Falou os caras que fogem do meu Counter Spell. Não, então. pra trollar um pouco mais o healer e ver se ele é bom. Esqueci o Dispeller no market. Quem sabe um dia não tem uns pra aqui na guia do sorteio aí, mas não vou garantir, pode ser que demore. Quem sabe a gente começa a sortear os negócios do óculos que tá sobrando. É, aqui. Do óculos, verdade. Sortear o óculos, fazer esse óculos, sortear esse Beto. Esse óculos aqui, ó, bem vida louca. Tem a spot bolada aqui, ó. A spot louca. No 29 eu vou mostrar como eu fico bolado de dois óculos na cabeça. Estilo funkeiro. Quem estiver vendo essa live, eu tô aceitando um Cosmic Bad Kids, tá? Qualquer um. Obrigado. Feminino, não esquece de avisar. Feminino, ó, pedindo pra muitos. Olha como demora pra carregar isso naquela hora, velho. Bora, não aguento mais ficar fazendo aqui, ó. Oi, DBZ, tu não passou o Aldra pra eu botar bonito aqui. Oh, esqueci. Vamos tá, vou botar a gema nele e vou botar mais 15. Não, se eu não mais botar 16, mais 15, nem eu deixo com potencial. Não, eu vou botar mais 15, aí quando se vier essa view, senão eu compro um e tenta. Você não vai fazer o teste? Bom, mas tá longe esse som, então, de parece, por enquanto. Eu quero ficar full lolo barra somic primeiro, antes de fazer o step. Step eu brinco depois de fazer isso. Matheus Reis mandou assim, finalmente um crono que usa. Que usa a árvore depois de bola de neve. Mas não usa missile rolo. É, esse é o problema dele. Ele não tem missile rolo na barra, sabe? Não, eu vou explicar. Antigamente, o Meltis bugava com missile rolo. Então eu me forcei a parar de usar o missile rolo. Então. Acontece, né? Eu não me acostumei novamente. Mas você vai fazer o quê? Um mês e pouco?
Tem que acostumar de não, novo. Não, faz tempo pra caralho já. Vou acostumar aqui, ó. Vou usar aqui pra você. Aqui, ó. Não precisa de mal. Não tá saindo. Agora que saiu. Ai, fucking andar. É, agora é andar merda. Cara, tô com muita fome, viado. Vai deixar a bonequinha morrer dela do chá, hein? É culpa do healer, só acho. E, porra, ia falar isso agora, eu não posso curar. Pelo amor de Deus, por favor, sem matança serve, DBZ. Tira as skills de dano da barra. Não, vou usar. Mastema, primeiro bicho que eu vi. Não, só pode usar skill de empurrar. Usei. Só proibido usar skill de dano. Aí, ó, que filho da puta. Aí, ó, ainda fui pro alto agora. Aí, ó, foi da deusa também. Olha o que você faz. Já desvirei, já. Já morreu um. Ô, louco. 30 segundos, já morreu um. Aí, ah, não, coisa feia. Não foi que montei, não. Não foi que montei, não, morreu um bonequinho mesmo. Nossa. Morreu do coração, então. Não sei nem do jeito que ele morreu. Ele morreu de susto, velho. Tomou um susto, um ataque cardíaco. Foi tipo isso mesmo. Vai, ele devia estar aqui no meio, ó. Junto com esse aqui, ó. Pô, vocês são tudo que serve vocês. Não tem como me ouvir, não? Vou dar sleep. Pode dar. Ó, onde tem um aqui, ó? Vou abrir uma barreira aqui pra ele. Ele se mata. Não tô sendo ignorada. Fala, meu amor. Porra, eu fico muito concentrado. Esse é o único andar que eu me concentro. Puta que pariu. Eles ficaram sem rir. Ó, fogueira OP ali, hein? Pra quem tem taunt. Ih, faltou de spelling. Tô de spelling total. Fudeu. Acho que eu vou. Ah, você acha que eu sei. Não, não foi nem eu, meu filho. Vou usar de clériga tão legal. Ah, porra. Ainda falei, que viado. O que? Que você ia usar os dips? Sim, uhum. Mas aí eu aproveitei o momento junto aqui agora. Dá um peso aí. É, gente, olha o X1 pra fogueira ali. Ih, ganharam lá. Joga a tua fogueira aí. Ah, vou 10 segundos. Vou usar o sleep, hein? Deixa aí o primeiro. Vê. Faltou de spell. Eita porra. Puta, faltou de spell de novo. Cadê o que vai fazer split? Não pode dar uma matada. Tomei só. Pra porra. Não, bichinho, você continua ali no teu canto, pelo amor de Deus. Você vai querer se juntar seus irmãos na matança? Fique vivo. Aí, ó, esse aqui tava aqui lá no caralho. Aí resolveu vir ver como é que tava a matança. Não, mano, não venha ver como tá a matança, tá ligado? Você não vai querer ver isso. Seus irmãos estão sendo trucidados aqui pelo bicho. Tô fazendo de tudo pra ajudá-los, mas eles não puderam. A porra. Você jogou seu sleep em cima do meu. Mal. Vou bugar com a bola de neve. Ah, puta, graças a Deus. Olha que bicho, porra. Ai, mano, essa bola de neve é o bagulho mais escroto desse jogo, quando você buga. Essa barreira aqui. É, proteger os bichanos. Parei que não ia subir ninguém. Adeusa, adeusa.
Tá tudo no stop aqui. Não vira isso, pelo amor de Senhor. Aqui é trollagem mesmo. Mata essa bosta aqui que vai acabar. Aí, ó. Se o Romeu tá vendo essa live, olha o caralho da minha mana. E fala que crono não gasta, seu filho da puta. Aí você põe um pim. Cadê sua mana? Cadê tu? Já passou de andar? Acabei de passar. Ah, aí, ó. Agora subiu um pouquinho mais. Olha aqui a mana do amigo. O meu tá dormindo, filho. Você acha que tá vendo live? Ah, primeiro a gente vai de um lado, depois a gente vai do outro. Alô? Alô? Quem fala? Jaqueline. Jaqueline. Quantos anos você tem? Eu não lembro o resto. 12 anos. É, 12 anos. 12 anos? O que você faz? Aí é... Aí é... Já que já passou na meia-noite, mas aí é com a Jaqueline. Quem que é Jaqueline? É. Aí, a estratégia não foi muito legal, não. Tive nem cosquinha no bolo. É, eu gosto mais da outra. Que a gente regaça as duas. Mas eu queria testar pra ver como é que ia ficar. Como é que eu fiz? Caralho, não tem o que? Ah, tá. Tô sem medo também. O que eu falei que eu ia mostrar quando chegasse no 29 e esqueci? Mano, seu dinheiro? Não, dinheiro eu não tenho. Óculos de mano. Ah, é, vocês estão me ignorando. O óculos. O óculos, né? Aí, aqui, ó. Fizeram evento hoje? Sim. Dropou duas pedrinhas. Dropou? Aí amanhã a gente faz o cromite. E cromite falta duas só, cromite. Putz, legal. Eu não tava em casa, eu vi só a... Eu dei poke em você, vê se você queria ir. É, o poke. Aí, ó. Como eu fico vida louca. Funkeiro. Com dois óculos. Meu amor, você tá querendo tirar meu brilho aqui com seu sigilo, ó. Ô, louco! Acabou o invisível? Ah, não. Curtiu, né? Muito louco. Gente, estão me ouvindo? Sim. Uhum. No episódio de hoje de Naruto, Sasori lutará contra Chiyoba-sama. Observe. Nome do episódio: 100 marionetes contra 10 marionetes. OP. Ah, essa luta é pica. É pica. Essa luta é pica. Que a Sakura luta junto com a velhinha, não é? Aham. Uhum. É, essa luta é pica. Eu vi essa luta. Essa luta é pica. Só não é melhor que a do Lee contra o Gaara, só acho. A do Lee no exame? A do Lee contra o Gaara no exame não, é sensacional! Sacanagem. É bizarro de bom, moleque. A única que é parecida com essa é do Gai contra o Madara. Que é o resto... Não tem nem comparação com essas duas lutas. Melhor luta é indo contra a Sakura. Aceita. Como vocês podem ver, o andar 29 é muito difícil. Vocês que estão vendo esse vídeo, vocês meninas, explorem o mundo com suas próprias pernas, suas forças. Não fiquem presas
Não peçam ajuda. Jamais para os homens. Vocês conseguem sozinhas. Por aqui, Rafa, pelo amor de Deus. Rafa, obrigado. Te amo. Tô tentando passar uma lição aqui, mas tá dando muito certo. Vai se matar aí. Tem bicho pra porra nesse lugar. Olha lá, X1 da fogueirinha. Vou shoutar de novo, gastar shout. Deixa que eu shout de novo, que eu shout é a primeira vez e ninguém nem deu ideia. Você vai shoutar ou eu? Eu vou. Então shout aí. Eu preciso que o Romeu apague o link lá que ele fez pra conseguir escrever só greens. A caixa era num evento, o Felipe. Não serve pra nada. É só pra entrar dentro mesmo. Ó, nem porcaria. Esse shout da Deus. Agora é quem? O agora coelho? É um... Que coelho? Não sei de onde você vê que aquilo é um coelho, mano. É o bode. Capivara, é o outro. Não, que capivara é? Capivara é... Não, capivara é o pior. Isso aí não tem nem como. Aqui embaixo. Olha como ele vai pra cima do Rafa, que não tá na formação. Ele sempre me derruba quando eu vou soltar esse pulo. Olha aí. Esse bode é uma maravilha. Que carinha, pessoal. Que chato. Um segundo pro offline. Tudo pra caramba, você pode ficar com o meu aqui. O bicho teleporta, mano. What the fuck? É, pelo pistola. Ai, nossa, não acredito. Eu não me dou dois fragmentos dessa vez, que dá louco. O Matheus Reis falou que tinha que fazer uma DG tem com esse aqui, boss ó. E com gente, a arpia o junto. O Bantle tá com 12.600.000 de HP. Tem pedrinha aqui, duas. Onde?
Olha o HP do Panto, olha o HP do Panto. Tô fora. Aí, mata aí, mata aí. Aqui, mata aí. Valeu, falou. É 12 milhões só. Ô, Matheus, você vai ver o próximo boss também. O próximo boss também é uma merda. O mais fácil aqui da sua Mika é o Green Reaper. Odeio mais esse. O Green Reaper acho que é o mais fácil, que é o do 40. Eu odeio mais o Coelho do que o Clockst. O Clockst ele fica rodando ali, mas pelo menos ele não se perde de um lado pro outro tantas vezes. Ele vai de ele nunca. Mas o Coelho, porra, além dele te derrubar, ele fica saindo das skills. Aí é foda. Ele joga muito. Podia ter esperado a árvore sair, né? Não. Eu tava sem pote mesmo, não ia fazer diferença. É exatamente isso que a gente fala, Matheus. O negócio de todo boss, qualquer coisa que faz aqui no feedback é irritante. Vamos ver se ela muda isso com a atualização mais pra frente. Não, cara, MC é fã de Knockback. Isso que mais gosta na vida que comprou. Ué, caiu a live? Não, só aparentemente. Caiu e voltou, eu acho. Sei lá. Tá me ouvindo? Sim. Não. Nossa, mano. Você sabe o que é passar a beira de um DC? Não. É o que eu passei agora. E tô passando. O que esse bicho é travado ali em cima, mano? Mano, fiquei uns 20 segundos aqui agora. Desde 2h40 eu tava travado. E voltou. Olha que coisa boa. Ele ainda tá querendo cair. Olha que aqui. Só vai ser normal, não tem. Caralho, vai ser normal que eu se fudeu mesmo. Por que que o Rafa fez um Blizzardão? É porque o bicho tava travado lá em cima, daí eu olhei de ele e saí de 15kk. Aí, agora vocês estão vendo como o nosso healer é troll. Acabou de chamar um bicho de 15kk de HP pra um DPS check. Nem os boss da Sumi que tem esse HP. Ah, morreu já. Andei aí, ó, easy. E desbuguei o bicho. Best healer BR Boy Summers. Tem que fazer aqui mesmo? Pra proteger, né? E se eu falar que esse pá tem sorte de eu ter salvado o Rafa? O quê? Minha mulher, esse pá tá chegando já já. Ele como assim me salvar? Fala pra fazer seu mico com nós. Você quer acabar com o relacionamento com os dois, né, bebezinho? O meu com a Deusa e o meu com a minha namorada. Meu Deus do céu. Que? Meu Deus.
Ontem ele tentou estragar o meu relacionamento com você, mano. Eu não. Ele tentou estragar o meu relacionamento com você. Sei que esse alto destrói aí. Lucas, não. Lucas, o que você acabou de falar? Que você sobe primeiro com a deusa, depois com sua namorada? Hã? É, a outra tá... Tá meio louca. Eu sou meio paranoico mesmo. Tira o... do ouvido. Louco. E escuta direito. Ou então bota aquela, a clássica. Diminui o som da sua televisão, me escuta só pelo telefone, por favor. É que eu tava vendo nada, perdão. Pra você ver como que a Sonic é muito difícil, né? A pessoa tá vendo Naruto enquanto tá subindo todo. Meu amor, eu sou... Mano, é bizarro que ela não tá, aqui, ó, parada. Já tô achando bom demais isso. É, ela fugiu do PES. Não! Eu vou pegar comida, peraí. Ah, então eu também vou. Eu tô com muita fome. Não. Mas você tem que controlar aqui. Ah, tá. O Link não controla, não. É sério, deixa ela pegar só um pãozinho. Não? Ah, tá. Eu brigo a ficar, tô indo, já volto. É 5 segundos pro meu change. Perto da deusa. Não. Aqui, isso usa aqui, nesse aqui. Que isso, já mataram. Isso, deixa bem morto. Adoro. É louco. É bom que tá gravando, né? É bom que tá gravando, né? E aí dá pra falar pra ela. Depois não tem olha como falou que era pra matar o Mas olha que padrinhos, filhas da puta, né, mano? Já não, tá pensando em deterar pra minha mulher. Já tá vou lançar, que vai acabar vai, com todos os meus aqui, falou que era pra te matar. Não. Mostra lá do presunto, mostra lá o presunto. Eu mostrei. Caralho, só tem o maldito do meu lado. Aí, ó, aí. Eu venho até dançar bom, aqui, vou ó. Dar mais... Vou usar mais skill não, mano. Vocês se quebrou aí, Cris. Quebrou lá de cima já. Você ficava de brincando aí, ó. Não, agora que vocês estão querendo acabar com o meu relacionamento, mano. Se vira aí vocês, ó. Fala agora pra ela ver a live. Quero ver. Eu achei desnecessário isso de você matar ela. Eu não matei. Quem levou os bichos pra perto foi o Marco. Matou os bichos. Segundo, eu não tenho cura. Esse é o segundo ponto, mas é um ponto muito importante de se focar. Eu não tenho cura. Então não fui eu que deixei ela morrer. Morreu aqui, ó. Eu podia ter ressuscitado ela? Podia, mas ela ia morrer de novo. Mesmo, né? Você é crona, mas você tem resto. É, só que o Rafa é cruel, ele ia deixar ela morrer de novo e não ia curar. Eu falei, vou gastar 10k pra minha mulher morrer duas vezes na minha frente, por sofrer um luto duplamente. Não, Bom, você pensou isso. Lógico que eu pensei isso. E ficar rindo depois, você acha que você ia fazer isso? Opa, pelo amor de Deus, quem tá rindo aqui? Se é desgraça, minha mulher tá morrendo. Eu tô perdendo os buffs, mano. Sei lá, acho que o Shield Spell tá bugado, mano. Na hora eles tão parando meu cap. Caralho, foi massa a barreira aí. Foi com o botão errado. Tá muito lag aqui, mano. Por quê? Tomara que. Ó, mano. Ah, mano, parei. Desse jeito. Por favor, pai. Desse jeito, pelo amor de Deus. E aí, Luciano? Deixa eu ver se levar aqui. Vai subir outro 35 depois também, Rissão? Pra... 35 é chance de perder as partes íntimas. Eu acho que 30 dá, mano. 30 dá pra rolar. Perde não, pô. Nos 4 minutos ali que tem parado no andar, você consegue... Não, mas a... Ih, mas a parada é que, tipo, se... Ela quer que eu encontre ela em tal lugar pra ela vir pra cá, entendeu? Tipo, filha da putagem. Ou pra gente ir pra casa dela, tá ligado?
O papai tá chovendo. Eu tô aqui fazendo as coisas. Puta, mas não tá. Mas tá na metade da vida isso ainda? Gente? Não consigo fazer nada, ó. Essa porra aqui, ó. Acho que eu me prendi. Ó, aí, ó. Vou fazer o que aqui, ó. Gente, nasce vinha em todo lugar. Nasceu vinha lá no andar de baixo, onde eu tava. Da hora nada, custei a passar. Custei a passar. É sério, nasceu tipo muito, que horror. Aí imagina, você tá nesse andar, aí você morre, tá sem healer, tem que voltar mesmo, tá ligado? Aí você tá lá no 21 e a espinha te impedida de passar. Então, sem andares, olha que cu, mano. Aí fica de olho aí no frente que eu vou no banheiro e vou pegar uma coisa pra comer, é, exatamente. Por que que minhas equipes perderam minha habilidade? Seu bando de arrombado. Vocês não sabem o que aconteceu. Eu aconselho você assistir a live depois. Vocês deixaram morrer, eu tenho certeza. Não, eu não tenho o que eu fazer. Mas, né, seus amigos aí, ó. Seu marido, sei não. Nossa, eu sou muito filho da puta. Nossa, eles são muito cuzão, velho. Quebrou as equipes? Não, mas perdeu potencial. Potencial não, durabilidade. Por que você tá usando a roupa igual a minha? Posso saber? Eu tenho um escudo bonito. Então. Essa roupa aí eu posso fazer o que eu quiser, porque eu sou linda. Essa roupa aí só fica bonita em mim, só acho. Você que tá vendo o vídeo, votem. Um para DBZ, dois para eu. Eu mesmo. Ó, mano, você acha que não tem uma cara de secretária essa daqui? Só acho. Tem. Exatamente, minha empregada, minha assistente. Louco, o bicho andou, achei que ele ia vir pra cima de mim. Viu? Na hora que eu andei aqui. Eu pensei que era colocar seu bicho. Olha, eu fiz uma plantinha. Nossa, tá vendo? Eu fiz a plantinha. GG. Faz isso não, essa plantinha já quase acabou com o meu relacionamento também. Ele fala, falou... amor, acabei de voltar. Eita porra, tomei dano. Eu sou o healer. Querendo dizer nada não, Leuda, mas ele tem... Eu sou o healer, eu tenho como te curar. Ele tem resto. Pra você não morrer. O meu resto deixa full life. A árvore eu tinha usado no meio, como pode ser visto no vídeo.
O stop tava no cooldown. Intimou, hein? Só acho. Então, eu tentei proteger você e a Somiga ao mesmo tempo. Aí eu falei, vai Rafa, cura a deusa. Aí ele não curou, eu falei, ah, melhor ficar morta mesmo, né? Pelo menos fica gastando os equipamentos. Ô Summer, tá gravado, você sabe, né? Se ela ver isso daí, que você mentiu pra ela, vai ser pior. Vai tomar no seu cu, deve ser. Essa é aquela hora que você fica quieto. Eita porra. Mano, toda sombria que eu fico com essa merda desse buff aqui. Invisível, pra sempre. Aí, Deus, agora eu tô com 10.040 de ataque mágico. GG. Ela não deu cabeção daquela vez, pô, falei. É, tinha dado errado, não tinha pego na ceia por algum motivo. Eu não tava cabeçudo. Viu como eu gosto muito mais desse do que do outro? Nossa, onde ele me jogou? Ele me jogou pra baixo. Ele passa por debaixo. Ó, de vez em quando ele tá de louco, mas ele volta, ó. Ele me jogou pra baixo, pra escada. Filho da puta, tá tomando um esquilo. Tô indo mó bem aqui. Aquele traquinão de morango que você, porra, tem prazer em comer. Então, só seria melhor se fosse mais recheio. Olha o CR morrendo, o DBZ morrendo. Aí depois a deusa me pergunta: Scott, você me deixou morrer na nada? E eu respondo: não, amor, eu sugiro defender mais ou menos. Agora tá melhorando. Hora da verdade. Aí, ó, 5 dessa vez. De novo, DBZ. Aqui veio. Eu peguei 5. Veio 2. É, eu falei que dá pra pegar 5 nele? Veio 2, eu acho. Deixa eu ligar pra minha mulher pra ver minha situação. Calma aí. Então, Alex, tipo, eu fiz a Venerados Mace pra fazer char de salo, tipo, porque eu posso usar em char de dano físico e dano mágico. E eu vou colocar a gema vermelha, porque a vermelha ela aumenta o máximo ataque, tanto mágico quanto físico. Não é tão bom pra dano mágico, mas aumenta, e aumenta dano físico. Então, eu não sei, se, tipo, pra Warlock a Venerados Mace seria a melhor opção. Eu teria feito Steph. Por escalar mais. Com ataque mágico. Mas o meu que nem. O meu tá gema azul. Que é fixo. Dano fixo. E o trade lá, o Rafa? O cara esperou, não esperou? Qual vai ser? É, amanhã ele vai mandar pra ele e a gente faz o fim. Ah, perfeito. Já vai emendar outra já? Dá pra emendar, ela não me atendeu, quando ela não atende é coisa boa. Então, eu mas é, né? Eu preciso comprar o reset. Então, vai lá. Mas é, né? Vai. Trolei. Gasta seu silverzinho por ter trollado. Penalidade. Essa é aquela hora que eu falo, graças a Deus que na época que eu trolei não tinha isso. Pô, esse cara tá baratinho aqui, Deu upgrade na arma no outro maluco? Ô DBZ, baixa o addon lá do JToys, viado, pra ver o preço. Melhor coisa que você vai fazer na tua vida. Como assim pra ver o preço? Usando. Ele diz quanto que tá o kit.
se tá bom, se mas não tá. Na loja? Se você... Tipo, só que você clica ou. Na tipo, loja. Aparece... Sim, você abre a loja. Você abre a loja, diz, dá umas opções. Loja zoada, tudo vermelho. É, exatamente. Aí você pode, tipo, marcar a loja pra, tipo, ah, essa loja aqui eu não quero comprar nunca. Aí você põe um bagulhinho e fica, tipo, um... Bom, perigo ali, tá ligado? Aí você gosta da loja, fica, tipo, um like, um coração, alguma coisa desse tipo. Aí você vai marcando suas lojas favoritas. É sus. Eu falei, puto, quer dar um maneirinho. Só não sei o nome, esqueci o nome. Depois eu vejo isso pra ti. Tô com 38 de spider, será que dá? Puta que pariu, o DBZ é muito bom, moleque. Não aguento mais congelar. Esqueceu de spider? Pô, comprei e deixei no market. Quem nunca? Ah, essa porra de dar retriever, tipo, pra quê, mano? Já comprei, tipo, dá pro meu char. Tipo, não tem como eu dar retriever contra o char, então não muda. Pra que eu vou querer deixar parado no market? Ah, Shop Helper é o nome do addon. O Alex mandou aqui. Eu vou instalar depois. Cadê os dispellers da Deus? Eu também tô comprar, do Paradox. Comprei de um desconhecido aqui, que é o mais barato. Ô Matheus, eu não ligo não. Eu fui cagado, eu tenho muita sorte com o over. Eu vou mostrar pra você enquanto eles estão terminando aqui. Vou mostrar meu char pra você. A minha bela Hispana Revolver. Né? Você vai sentir mais feliz ainda. Aqui, ó. Olha que beleza. Ah, não vai dar por causa da cabeça do Goku, eu acho. Logo chá, porra. É, tô logando aqui. Pra mostrar. A gente tá demorando um pouquinho pra voltar, porque o Renan trollou. Ele entrou na Earth Tower em vez de sumir. Aí ele perdeu uma run. Aqui, ó. Mais aqui. Mais 9 com 0 de potencial. Eu falo, eu sou cagado pra isso. Não tenho sorte, não. Não vou pegar a coca, eu já tinha pego. Tem o Goku aqui, Felipe. Foi meu primeiro char no servidor. Abri o servidor mano, 10 da manhã. Se o Goku não for Monk, deleta, né? É, não, tem que ser Monk. Isso aí não tem outro erro. Obrigado. O Gohan é o quê? Eu não tenho o Gohan. Acho que não. Claro pode. Que tem. Não tenho, não. Eu tinha, eu deletei. Ele era o quê? Ele era pra ser... Como é que é o nome? Kanushi. Eu ia fazer Plig na época que tava roubado. Mas nerfaram, então. GG. Tinha que fazer um estudante. Aqui, classe ó, estudante. Aí você faz quem o não Gohan. Tá vendo o resto das classes? Cadê? Aqui, agora que eu lembrei, tem que comprar o Zé Locaro, né? Vou diminuir até o bagulhinho aqui. É só amanhã que ele vai trocar. Então daqui a pouco a gente vai lá no market. Ah, eu já vou com outro chá, peraí. Tem o Source, Falconer, Fencer, Doppel. Esse Sage aqui, ele é Crioquino, pra PVP. Aí tem Warlock, Alquimista, Mormilo, Fighter Food, Enchanter com build cagada pra fazer... Filha da puta. pra fazer... Pergaminho, porra. Tá foda, tá travado. E dois com build bosta aqui. Não, é aquela, é pra fazer pergaminho barra ser o sonho de qualquer hater. É, um SR quando me pega na PT até chora de felicidade. Não, o play com o Sado tá rodando sim, mas não, eu não gosto muito de healer, acho que deu pra perceber. Só tem o Goku porque solta o Kamehameha, senão nem isso eu ia ter. É que era o play antigo que eu tô falando. Mentira, mentira. Se o Monk soltasse a Azura, duvido que você não ia ter também. duvido. Quem nunca fez um Monk no raio, ou tá mentindo, ou nunca desfrutou da beleza que é F1, F2, F1, F3.
Eu nunca desfrutou. Nossa, então você nunca desfrutou de vou quebrar o meu F1. Nunca gostei de Monk. Nossa. Mano, e Server Private, aqueles que você farmava a sementinha de Brasil Eternos 99999? Mano, eu quebrei 3 teclados daqui de casa. Coragem. 3 teclados. Porque, tipo, eu não quebrei o teclado. Eu quebrei o F1, F2 e o F3. O F4, ele era bugado, mas ele funcionava bastante até. Tipo, bugava só de vez em quando. Mano, era F1, F2, F1, F3, F4. F1, F2, mano, bizarro. Naquela época, tecla eu tinha que ter começado a jogar LOL. Não funciona mais. Ele arrumou umas 5 vezes. É, não, tô te falando. É bizarro. O Z, graças a Deus, eu comecei a pressionar agora. Tipo, parei de clicar que nem o louco. Eu fico com raiva, eu falo, vai bichinho, bate logo, filha da puta. Na época do Rag, você jogava Rag, eu jogava Mu. Eu era do Mu. Eu joguei muito pouco, né? Eu jogava Rag, eu podia ter jogado um LOLzinho agora, tá famoso, tá ganhando dinheiro, tinha habilidade, moleque. Porra, ia ter sido bom. Mas... Então, Rodrigo, o meu SR é bem cagado, ó, vou mostrar ali pra você. É uma build que você aperta 3 botões só, mas ela é... Ela é tipo. De estimação. Então. Releva. Deixa eu entrar aqui. Não é mesmo, tem que aumentar a cabeça do. Eu te pergunto, é um pássaro? É um avião? Não. A DBZ do ano 10kk pra minha conta. Ah, tá. Aí, a build. O scout, por que que tem scout? É porque... Pela é roupinha. Bonita. É. Mas de resto... Ó, você pode ver aqui, ó. Eu tenho... Eu uso Swift Step, Snake Hit e Limacon. Só. O resto eu não uso. Eu uso Marching Fire pra PVP. Que o resto é só pra... Pra falar que tem. Mas é a build das 3 skills. Só aperta essas 3 e acabou. Olha o Limacon, isso aí. E aí, estão prontos? Chegando aí. Ô Deus, falta só você colocar 330, hein? Colocar o quê? O seu Sharn 330. 5 de SPR, você tá perdendo aí. É verdade, né? Mas eu não quero fazer legionato preguiça. Quando eu for fazer, eu chamo você. Se eu tiver afim, você vai comigo. É, DBZ, eu sou muito bom, eu fiz ela vir pra cá. Aí, tipo, a gente corre pra chegar no 30 antes dela chegar aqui. Essa é a treta. Que aí eu falo, puta amor, daqui, tá ligado? Tem que subir mais 4 andares, não posso abandonar o bonde, tá ligado? Aqui, ó, meus brother de coração. Beleza. Aí ela então, fica que nem a deusa. Vambora. E você quer as pessoas do jogo ou você quer eu? Sou o Mickey ou eu? Ou euzinha? Foda. Adorei a imitação. Espero que ela descubra que a gente não faz live disso. Né? Nossa, vou ter que bater um papo com ela, que ela já é minha amiga, né? Vou ter que bater um papinho. Tô louco. Mano, tem que ver as imitações que eu faço dela, na cara dela, né? Que ela fica muito puta. Ela fica muito pode entrar, puta. Puta. O Sérgio já tá aí, ó. Nice. Cadê? Cadê o haste? Cadê? Calma aí, tá me chamando aqui, preciso de 2 segundos.
Qualquer dia a gente tem que subir uma 40F pra mostrar pro pessoal, né? Que não tem segredo. Cadê o Summers? Vai falar que ele foi fazer comida de novo. É isso. Bora. Esse chat aí foi mentiroso, é mais um ET até a mulher dos Tremers falar. Vem pra coleira, filho da puta. Esse Pat gosta da coleira, né? Gosto. Deixa a coleira na vida real, arrumou uma coleira aqui agora. Não é que eu gosto de uma coleira, é que eu sou uma pessoa muito boa de alma, tá ligado? E aí vocês se aproveitam de mim, porque vocês são malditas. Tipo, eu devo ter feito algo. Mano, eu só não falo o que eu fiz na vida passada, que isso não acaba meus relacionamentos de vista, tá? Resumindo, eu gosto de uma coleira. Resumindo, eu gosto de uma coleira. Boa, pai, boa, pai. Obrigado pela... por me salvar. Ele gosta da mulher que impõe, entendeu? Que manda, ele gosta disso, ele gosta de obedecer. Acho que acha que manda, acho que eu mais gosto. É mesmo? O Summers, o LCSYA, que tava na stream ontem, que tava, acho que tá hoje, tá desesperado. Conheço, pra... me mandou PM. É, sim, pra recrutar sim, ele. Pra entrar na guild. É. Eu não consigo responder ele agora. Mas ele tá pedindo pra pessoa errada, você não tem que pedir pra entrar pro Summers, tem que pedir pra entrar pra Deus. Pra Deus, exatamente. Se você estiver na stream, pede pra Deus. A parada é essa, se você conseguir convencer a Deus de que ela te quer aqui, mano, se pau, eu te recruto mesmo. Vou dar uma dica, é só você chegar. É só você chegar e dar um practone na mão dela. Porque é batata, você entra pra guia. Pode funcionar, não sei, talvez depende. Mas tem que pedir pra mim, é o que você pode falar. Se você me convencer. Adorei, esse depende, porque você pode dar o practone pra ela e ela falar, ó, não deu practone lá, tipo, muito bom, mas eu não gostei dele não, quero aqui não. Tipo, é, então. Verdade. Então, tipo, tenta, se você conseguir convencer ela sem comprar ela. Aí você tem, aí você. Exato. Aí você é um deus. Exato. Exato. Aí você merece. Hein, não, mano. Ele mandou PM pra você. Nossa, jogando muito mal essa. Não mandou PM nenhuma. Não, pelo visto, não tá querendo entrar atrás assim, não. É 30 segundos de atraso, gente. O Rafael veio dizer que ele gosta mais da cor da azul. Pô, Rafael, o verde é tão bonito. Daqui a pouco aparece uma guia de blue. Moleque, aí olha o amigo. Lembra do que eu tava falando ontem? Do doido lá. Ô Deus, o que você tá fazendo aí no meio? Por quê? Por que você ainda fica aqui? Desculpinha, coração, perdão, tá? É, não, aí ontem, lembra do açaí? Que o amigo pediu uma da manhã, pá, que não sei o quê. Aí, porra, eu acordei hoje. Eita merda, não tô sem árvore. Aí hoje eu acordei na maior vontade de tomar o açaí, né? Falei, porra, moleque, a gente podia pedir aquele hambúrguer lá que você pediu ontem, mais aquele açaí. Aí ele, não, mano. O bagulho lá só funciona de madrugada. Aí eu falei, como assim, mano? Ele, é, mano, só abre e só entrega de madrugada. Eu falei, ah. Não, aí não, aí não. Isso não trolou. Trolou muito ainda. Ô Rafa, tem como ficar me curando aqui por alguns segundos? Aham. Obrigado. Moleque, eita porra.
Eis que rola. Ah, eu fiquei invisível. Como? Deu fade, filho da puta. Muito obrigado. Pra um nível máximo. Não esquece que suas equipes já tá com um potencial baixo, viu? Potencial, durabilidade de baixo, viu, Sérgio? Fica tomando dano. Tá não, tá nem amarelinho ainda. É, mas tá com... É o Serrabão me trolando. Aqui. Pô, vocês tão querendo me fuder hoje, né? Nossa, ainda vou puxar esses bichos aí. Melhorar esses seus hatch, hein? Puta que pariu. Cara, eu troquei de hatch, você esqueceu que eu troquei todos que eu tinha? Mesmo assim. Porque eu tinha o leopardo. Aí o leopardo virou... Ó, deixa eu virar aqui de frente. Virou óculos 3D. E aí, no meio, eu usava a orelhinha de demônio. A orelhinha de demônio virou a gaiada. E aí... É bom, Rodrigo. Acho que era mesmo bom. Que dá HP. Cara, aí, esse único filho da puta aqui, ó, fica dando resiste. Aí, ó, aí não toma o... Nossa, falo nada. Se fuder. A não ser que você queira brincar no PVP. Se for PVP, você já mete um, sei lá, um full com. Põe um crossbow e um escudo 315 vermelho. Que é GG também. O Falcão vive bugando no PVP. Você mata o pessoal, tipo, antes da partida começar. Então, eu tenho com Archer 2, Sapper 3. E eu com Falconer 3. Eu gostei. Tem gente que coloca QS. É Archer 1, QS 1, Sapper 3, Falconer 3. Não, Haunter 3. Pra somir que tem que ser Haunter. O Haunter 3, a skill do Haunter 3 é muito quebrada. Cara, vai tomar no cu, não consegui ficar comendo, não consegui nada. Growling. É muito forte. Você, tipo, você controla essa sala inteira aqui, ó. O que o Summer está fazendo, você faz sozinho. Você usa parado skill, ainda, parado. Sem tomar dano. Você usa uma skill sem tomar dano, tem o patch. É ridículo. Aí, é Archer 1, QS 1, Hunter 3, Falconer 3. Aí o QS é pra... Pode deixar, não precisa vir me curar não, usar tá? Usar os dois shield e os bichos agrar no shield, se precisar. Mas pode ser Archer 2 também, não faz tanta diferença não, porque o Hunter é bem forte. É você que está vendo esse stream, eu peço em nome de todos os cronos, não trole o crono da sua preferência, andar. Olha o saco que tá voltando os bichos. Ai, bora. Eu parei de usar a skill porque eu vi que a skill também fazia eles voltarem ativo. Que skill? Tá correndo. Tipo, às vezes, se você. Eu tô controlando certo número, certo? E aí os outros já estão parados. Se às vezes eu puxo alguns parados, tipo, mais de 3, mais de 4, eu não vi quantos. Certinho. Eles voltam se mexendo, tá ligado? Esses aí que eu puxei. Por isso que aí eu tenho ficado andando assim, só de calor mesmo. Isso aqui. A primeira skill só pra juntar mente aí, eu tenho só alegria. Aí, pô, essas bolinhas aí, DBZ. Abraço. Tudo teu. Quando você sabe que é tudo teu? Quando o Cerber não pegou o buff. Não, às vezes não, hein. As bolinhas é. Não pode ser dele também. Eu botava os bichos ali, você tipo, matou tudo, tomou todos os buffs. Né? Tá, o que eu vou dizer? Divisão justa essa aí. Ah, não era minha, porra. Eu tava sem buff. Minha mulher vai chegar aqui, ela já vai começar, você sabe desse jogo, sabe desse jogo, que eu sei o que, eu vou falar, ó, boca, né? Você tá falando que tá ao vivo, tá? Tá todo mundo te ouvindo, 1000 pessoas aqui vendo a gente. Ah, 1000 pessoas. É, mas tem que, porra, tem que botar o medo, né, DBZ?
Quando ela chegar, você coloca ela pra conversar comigo, porque tá tudo bem, eu consigo falar com ela por um bom tempo. Por um bom tempo. Aí eu não vou falar, vou dar o fone pra ela, vou falar, ela, vai, conversa aí com a Deus. Isso. Aí eu fico conversando com ela e o tempo vai passando, simples. Ah, eu dei missile horror, agora eu te pergunto, pra que esses bichos aqui não dá dano missile da puta? Pra você acostumar, você não entendeu a proposta. Pro Saudade. Conversamos no 27. Nossa, 27 já bateu a bad já. Ainda não recebi nenhuma PM, hein, gente? Acho que ele não, eu acho que ele não tá na live. Preciso comprar a caixa de som. Ou o fone mais confortável. Ele tá dando mais não. Mas a melhor principalmente coisa, quando eu tô comprar de... um fone, ele cubra a sua orelha inteira. Tipo, que não, ele não. Falou tudo, DBZ, ele, falou tudo. É, falou tudo, é. Não é pegue nas pontinhas da orelha. Puta que pariu. Puta. E o pior é que, tipo, eu tô de óculos desde de manhã, aí costumei e não quis tirar. Pô, chega uma hora que dói a orelha, porque você tá pressionando o óculos, que é um cu, viado. Meu fone é tão bom, depois eu vou mandar a foto pra vocês. Ele tampa a orelha todinha, muito bom. Eu preciso investir em duas coisas pra ficar top. O fonezão bolado e o cabo da internet pra parar de usar o caralho do Wi-Fi. Aí já era, mano. O meu fone é razoável, mas não é nada da Razer não, é um fonezinho. Ele cobre a orelha inteira, tá ótimo. Quer saber? Vou catar aquele do Massari sem fio. Vamos ver, tá no banheiro já. Um colega meu que trampava comigo, sabe aqueles fones de fábrica? Que não é fone, é protetor auricular? A concha? Não sei se vocês já viram. Ah, sim. Então, mano, você põe aquilo lá, você não escuta nada, mano. Você não escuta nada por fora. Ele pegou, fez um. Pegou um fone que ele tinha, ele fez um furo, tirou as caixinhas de som de um fone porcaria que ele tinha. Colocou dentro dessa concha, emendou o fio, passou cola quente e tal, selou. Mano, o bagulho ficou muito da hora, velho. Ficou muito da hora. Eu tentei fazer em casa, mas, né? Meus talentos. Eu não sou engenheiro, né? É, meus talentos não quebrar permitiram. Quebrar tudo, né? Conseguir consertar é essa merda. Exato. Mas ficou muito da hora, velho. O que ele fez ficou muito top. Só que ele mora, sei lá, umas duas cidades pra frente da minha, não dá pra mandar ele fazer um pra mim. Ih, cara, o Summers caiu. Ah, mano, vai perder o bagulho, velho. Juro, caiu? Caiu. Ah, para de caô. Juro, mano. E o teste tá aqui. Ah, caiu só o jogo, mano. Ah, velho. Dá vontade de chorar nessa merda, velho. Se eu conseguir entrar, subir. Tem dois minutos, a gente não perde. Corre, é. Velho. Corre muito. Eu já fechei o jogo e já tô reabrindo. Como assim, jovem? Tô nem descer fazendo nada. Vai junto, filho da puta. Então você abre direto. Não, essa hora não é a hora que você demora. É a hora que você fala, mano, vou mostrar como teu PC é pica, vou abrir em 2 segundos. Só que não. Aí, ó. Esse é meu... assim, ó. Aí, ó. Ó. Cadê? Ó. Cadê? Você não entrou ainda. Já tô. Tá chegando a tela do servidor, pô. Calma. Esse jogo é muito bugado. Quanto tempo falta? 1 minuto e 10. Você tem que entrar bem antes disso. 186. A hora que chegar em 200, começa a regredir e a gente perde. Não, não é a hora que chegar em 200, não. Vai continuar, é 20 segundos. Vai ficar na puta, não me dá tela branca, não. Puta, bem eternal. Agora é rezar. Corre, velho. Usa esse haste como você nunca usou antes. Usa 206, haste. Acho que já não cai. Já era. Acho que já não cai mais, não. Pote de speed. O próximo... usa tudo. Caralho, o próximo é 27, fodeu. Vou usar até Firecracker, viado.
Usa o blink, que aí você não precisa subir as escadas. Ele não tem blink. Na build. É, acho que GG. É, falhou. Tá regredido? Não, mas eu acho que vai falhar. Tá doido? Já deu mais de 200. Então, mas não assim. Suave, confia. Eu não confio mais nada nesse jogo. Não sei nem porque eu jogo isso. Olha, funcionou. Confia, Joss. GG. É com 24 já. É com emoção, né? Pode falar. Mano, 3 potes de Move Speed, mais o Firecracker e o Haste. Hashtag show. Pior que tá usando. Pior que tá usando mesmo. Tô, mano, aqui eu cheguei já, fi. Olha eu aqui, ó. Tá, porra. É o Bolt? É o Bolt? Eu nem tô falando. Quem nasceu pra ser Bolt nunca vai ser Blake, né? Essa é a minha frase. Se um dia você ouvir alguém falando essa frase, pode ir pra quem não viu o Summers falando. Dá o haste aqui, né, pra galera correr. Pô, ridículo esse... Porra, esse disconnect aí foi feio. Bom que você viu rápido, eu consegui fechar o jogo, tá ligado? Outro pessoal aí tava tudo vendo o vídeo no RedTube. Não prestou atenção, tá vendo? Que? Que? Olha ali. Ainda mais nessa hora da noite, né, Deus? Pode falar. Nossa, é uma mão no negócio e a outra na piroca. Como assim? Vou ter que colocar mais 18 na live. Eu não disse nada de quem? Calma aí. Não tá ajudando. Ai, ai. Minhas potes tá vendendo. Muito beleza. Mano, os malucos tá colocando um pote de vida, tipo, 360 de cima, mano. Os caras é louco. Você é louco, você tá botando a quanto? Eu tô pondo 390, 400? Não querendo colocar 390. Só porque tem isso. É. Eu vou deixar parada, né? Mano, eu, antigamente era tipo 500, velho. 550 de cima. What the fuck, velho. Eu tive que upar um char até o 300 e um. E 3 char pra fazer guild, velho. Pra fazer. Pote. Pote. É, e vagabundo botar 300. 300 de silver, mano. É desanimador, mano. O que você acha que eu vendi a Gilgene? Aí a Gilgene começou a ficar desanimadora também. Mas você não foi um bom empreendedor, né, DBZ? Por quê? Só empreender vendendo de GL. Por que você não empreende arrumando um homem pra te bancar? Né? Olha aí, você tá aqui faz guilda, que pega de GL, o escudo bonito tá na mão de quem? Pior que é verdade isso, hein? Por isso é hoje, né, gente? É um momento cultural mesmo da live, aprendizado. O esforço não compensa. Como ganhar dinheiro com a deusa? Como exato. Como o dinheiro não compensa, tem um marido rico. Exato, fim. Ou você faz que nem ela, não tem um marido rico, tem um marido cagado. Rafa, ninguém te perguntou. Não devia nem estar aqui, fofa. Tô louco. Menos um. Ele vai parar de dar rio? Não, então, Rafa, mas tem que entender. Ele tem mais coisa que ela. Só que tudo foi pelo esforço dele. Ela ganhou tudo que ela tem. É, ele loga 24 horas por dia. Eu tava deixando a unha. Você tá entendendo a diferença? Eu tava assim, ó. Peraí. Tava assim, ó, com um drink na mão. Um drink na mão, o escudo acabou com a posição. Ficou horrível. Deixa eu tirar o scanner logo antes que eu esqueça, né, que eu posso mandar. Eu tive agora também.
acabar na próxima vez. Olha, olha esse shot de agora. GG 260, 4 de 5. Eles querem um linker e um tanker. Não, eu acho que eles estão falando que tem linker e tanker. Não, deu a entender que eles querem aquilo ali. É, parece. Aí eles querem que duas pessoas ocupem a vaga de uma. É complicado, né? Parece difícil. Não, os caras são bugador, pô. Eles querem esse um jogo linker, não duvido de nada. Bom. E que tanque, out, exatamente. É. Ele quer um linker tanker, exatamente. Melhor coisa. Tipo, não quer você um linker SPR. Bom. Que ele claramente ouviu meu SPR, né? Mano, tô hitando 13 mil no auto-ataque. Como assim? Eu dei sleep na mesma hora que eu. Adianta que ele passe. Não, vou dar agora não. Segura 7 segundos. 14 segundos com o sleep ali. É, aqui foi bonito, essa aí foi linda. Olha esse aqui, pô. Para de bater no meu amigo, cara. Que chato. Junto aqui. Vou dar sleep. Jogar. Cancelaram. Use aí. Árvore. Dá um hit. 10 segundos pro stop. Calma. Não sai o rolê também é bom. Sim, usei. Eu não tô vendo certo. Tá. Deixa eu sair da tela e voltar. É, joga os bichos pra lá. Eu vou dar sleep. É, dá, vou dar bala de neve. Já fiquei. Ele pegou boa. Eu vou usar. Vamos ver. 6 segundos. Meu não é tão potente quanto o teu. Consegui trazer os voadores pra cá. Árvore vamos. Vou dar stop. Foi. Tem árvore? Não, 10 segundos. Mas vou ter que dar peça pra pegar. Porque eles deram um rush aqui meio cruel. Vai precisar esse folgado assim. Joga tua fogueira aí rápido. Deixa eu aqui. Eles têm que ser um dentro das cavernas e aprender com fogo. 2 segundos tem sleep. Segundo. Não tenho. Eu vou ajeitar isso aqui já. Um, dois. Não, calma. Vamos lá. Ajeitar. Eu dei zip, tá? Tem estoque também. Já era. Não, porque tem bicho aqui.
Mas eu vou tirar ele. Olha que filha da puta. Morreu um, hein? No finalzinho ele falou, vou me suicidar aqui. Não gostei da vida. Tem que fazer nesse? Cristal. Ah, é. Ah, porra. Mano, eu subo todo dia isso, eu sempre esqueço, velho. Outra coisa. Não foi mais rápido que Santa o Quick, hein? Caralho, comi metade do biscoito, olhei pra ele e falei, queria um sanduíche salgado agora. Sanduíche doce também. Minha mãe chamou pra eu ir pro shopping hoje. Comi uma. Uma porção lá, mano. De pastel, você é louco. Bom demais. Nossa, velho. Acho que eu fiz cagada. Nossa, eu pensei que ia dar VGA. Apertei F4. Ah, eu lembro da última vez que eu apertei F5. A gente perdeu a run. Aí então, quase. Quase que eu fiz caca. Essas empresas de biscoito recheado, mano, tinham que entender que o que eles põem de recheio não deveria ser considerado recheado. Biscoito recheado não existe não, que eu saiba é bolacha. Ih, treta. Manco. Treta. Bolacha. Venera fica bravona que você fala isso. Se o encontro da Grinch for aqui no Rio, você me pedir pra eu te pegar uma bolacha, meu amigo, você vai ver a bolacha que eu vou te dar. Eu já falei, quando tiver bolacha? Esse encontro da Grinch, você tem que esperar eu estar trabalhando, velho. Eu não tô com dinheiro pra descer pro Rio, não. Eu vou você descer... acha que eu tô? Eu vou descer. Ah, mas você já vai estar aí, pô. Não, mano. Pode ser no meio, mano. Tem que ser num lugar que seja bom pra todos. Eu vou ter que pagar combustível, pagar o hotel pra mim e pra minha mulher, que eu vou levar a mulher, né? Senão você já sabe, dá divórcio. Tu vai falar, ô amor, vou pro encontro lá dos meninos do jogo, vamos? Ela vai falar, tá de brinks. Não, acho que ela vai. A minha fala, tá de brinks. Fala assim, fala com ela que a deusa vai estar lá. Não, vai estar comigo. Pior que eu conto das coisas que você fala, a deusa ela casca o bico. Ela já imagina, já. Cara. Eu falo muita merda. Cara, você tem que ver eu vendo televisão, mano. Quando eu começo a criar as teorias loucas, tipo,
Mano, é muito. Ela fica muito doida. É muito engraçado. O pior é que ela é psicóloga ainda, né? Então ela fica enchendo o saco. Eu fico, daqui a pouco eu olho pra ela, ela tá com uma carinha, ela tá analisando, né? Vou ficar quieto aqui. Melhor eu me calar. Aí se for no Rio, você já tem que me avisar pra eu me preparar antes, tipo, comprar um colete à prova de bala, pra, tá, um capacete de... Ô louco, tipo, que isso? Tipo aquele de guerra, manja. Mano, se você aparece com colete à prova de bala e com teu capacete de moto, o nego vai achar que tu é trafica, tá ligado? Que tu é um traficante da vida aí, vai falar, cara, para aquele ninguém ali, mano, aquele ninguém ali tá armado certo. Qual outro motivo pra ele, não, pra ele estar com corrente à prova de balas? Ah, Zé. Diga pra mim. O Renan já disse. Animal de estimação do Rio de Carioca é a bala perdida, então tem que ficar meio ligeiro. Graças a Deus eu nunca tive esse pet aí. O pet que eu tenho aqui é a Fute das Quitas. Que é isso? Ou então, alagou. Alagou é muito clássico aqui. Aqui também, às vezes alaga, cai uns pedaços de umas ruas, sempre assim. Não, mano, mas a parada é aquela. Choveu forte, meu bairro alaga. Certo, certo. Tá vendo? Daqui no Rio dá 400 km, não é tão longe. Ó como é que ele veio, ó como é que ele veio, ó como é que ele veio. Vem, vem, garoto. Ó como é que ele veio. Ó, ele veio. Aí acabou o fade, todo mundo aí currado. Lido, dó. Tá difícil ficar de pé, né? Tá difícil. Tô falando, o outro é suavão, mano. Faz isso aqui. Olha o cu que é isso aqui. Fala pra cá. Nossa, mano. É ridículo. Muito isso, bom. Né? Ainda se cura. Galera da live tem que levantar as mãos quando o DBZ puxar de Genkidama. Quando eu tenho que baixar aquele Adão pra escrever na cabeça. Qual o nome desse teu Shara, DBZ? Que eu só vejo o nome da família. Videl. Tira aí. Deve dar só pra Genkidama? Não. É só o Goku mesmo. Ninguém nunca na história do DBZ soltou. Não, tem outro. Genkidama, além do Goku? Não, tem um que ensina pra ele, só esqueci o nome. Ah, eu vou pesquisar, pera aí. Não, posso mandar aqui na fica parado, eu vou pesquisar, que agora fiquei... Fiquei até com curioso. Vergonha. Fiquei até com vergonha. Acredito que eu, com o Nick aqui do DBZ, não sei. É. Não, não me engano, é o Mestre Kame mesmo que ensina pra ele. Ah, Mestre Kame é o cara mais pica do anime. Mestre Kame, mano, o Lao Tzu só pode ter sido inspirado no Mestre Kame. Fala que não. Mano, o Mario Blade and Soul, eu jogava ele antes de jogar Dota. Eu fiz um Monk lá. Que, mano, era idêntico, velho. Tinha o óculos, ele era só que era tipo ele transformado, sabe? Quando ele fica bombadão. Uhum. Mano, era muito igual, velho. Muito igual. Pera aí.
Amanhã eu não sei se eu consigo logar. Se alguém da live aí tiver um crono com seu mic liberado e quiser subir com essa PT linda, manda PM no DBZ, na Deusa, no Serb ou no Eruhine. Eles vão andar que você quiser. Se quiser 40, eles vão até só pra você sustentar a caixa. Só não esquece de deixar o Tá falando. Valeu, Grinch. Tamo junto. Gente, a partir de segunda, vamos ver se a gente consegue isso bem mais cedo, se der. Não, aí a partir de segunda que tá todo mundo de férias, é à tarde, né? Nossa, porque eu fico muito só nesse horário. Eu também prefiro. Não, aí eu fico pensando. Eu vou falar, não deixar meu relacionamento melhor. Pensando o quê? Fala. Mas como as pessoas falam que negócio de treta, é treta que movimenta a stream, né? Então vamos falar. Aperta três botões, pô. É, não, foi o senhor Caio que ensinou a Jink Down pro Lobo. O senhor Caio é qual? É o do céu lá? Sim. Por que que... ele já veio pra Terra? Não, ele é o Caio, ele é tipo um deus. Ele é deus, eu acho. Ah, mas então, mas ele fica... o Goku fica lá voltando pra Terra? Por que que ele não pode fazer a mesma coisa que o Goku vindo pra Terra? Senão acaba o mundo lá do... Mas deve ter regras, né? É igual lá, você tá assistindo o Dragon Ball novo? Não, por isso que eu pergunto essas coisas. Eu nem lembro muito de Dragon Ball. Um pouco vergonha, só. Vergonha, tem que assistir tudo, eu acho. Sim, tem que rever. Isso aqui tá brabo, tô com muito anime. Eu achei um daorinha aqui, mano, tô assistindo. Tem 50 episódios. Exatamente, eu preciso de anime que tenha final e. No máximo 100 episódios. Chama... Tem que ser muito bom, tá? Tem que ser bom também. Chama The Law of... Ué, alguma coisa assim. E qual é a ideia? É um... é tipo uma competição. Ou várias pessoas que são consideradas, não, são convidadas a ser tipo Deus. Tem que escolher alguém na Terra, algum estudante, pra ganhar um poder e com ele competir. E qual estudante ganhar... O cara que escolheu ele se torna Deus. Ô, louco. Aí, tipo, o maluco dá um poderzinho pro principal lá que é. Que ele. Como é que fala? Ele ganha o poder de transformar qualquer lixo em árvore. Obrigado. Esse é o poder do maluco, né? Isso é bom? Então, ele pega. É luta? É. Ele pega, tipo, um cigarro no chão e transforma numa árvore. O louco que isso, não. Aí tá roubado demais. Ele joga o cigarro na direção do cara, vira uma árvore e o cara vai tomar arvorado. Aí, só que é assim, eles não podem... Caralho, minha mina tá ligando, acho que não chegou. Ih, fodeu. Já volto. Eu não toco pra lá mesmo. Se parar aqui, não ganha caixa de 30? Isso tá em qual? Nem lembro. Tá no 32. Não, a gente ganha do... Não ganha caixa. Beleza. É bom que sobe mais cedo também. Aí você fica mais animada. Porque quem tá na stream aí, a deusa não é assim não, viu? Que é todo esse jeito. É o sono. Nossa, eu tô com muito sono já.
voltou, Sam? Sim. Então, aí a ideia é assim. É, cada um desses adolescentes, eles têm alguns dons. Aí, tipo, eles não podem usar o poder deles em nenhum humano normal. Se eles usam, eles vão perdendo esse dom. E quando chega... Quando eles perderem todos os dons, eles somem. Então eles só podem lutar contra quem tem algum poder. Mas eles sabem quem tem algum poder ou não? Essa é a treta. Então, eles são designados a uma arena ou algum tipo? Então, é no meio da cidade mesmo. Você tem... Tipo, eu assisti 4 episódios. Então, tipo, eu não sei tanta coisa, sabe? Ah, pode ser. Mas é bom, né? Não. Mas só que ele é antiguinho. Boa. Então, tipo, a imagem não é tão boa. Igual... Não, você acabou... DBZ, eu nunca consigo terminar de falar com você. Mas você sabe que você subiu o meu Attack on Titan, né? Por quê? Você lembra o que você falou das cenas de luta? Ah, tô ligado, sim. Mano, você merda, né? Subiu... Você fudeu comigo. Tipo, você fudeu muito comigo. Agora toda hora que para aquela cena travada, você fica puto da vida. Fico. Com você ainda. Porque eu adorava. É, mano. Desenho de luta com cena parada igual aquela é foda. O anime é bom, mas nossa. Eles podiam caprichar um pouquinho mais na cena. Você assistiu o Boku no Hero? Ou não? Só um segundo. Não, me cura aqui. Pergunta, quem tá mais FK, eu ou Deus? Tá todo mundo, ninguém fala nada nessa merda. O PT não era assim não, o PT era mais alegre. Como assim? Moça, já volto, fazer minha mochila aqui pra partir. Ó, Deus, põe um despertador aí, você tem 4 minutos pra você dormir um pouquinho. Falando nisso, Renan, antes de sair, entra nas guilds lá pra pegar as Diogélias. Tô sem Diogélias pra fazer pote. Ok. Talvez amanhã
Eu vou dormir na casa da minha mulher. Aí, se você quiser ficar com a Zigild de fazer pod pra você, fazer de resto, aí eu confirmo amanhã. Vou fazer quanto em casa? Eu consigo fazer 5.000, né? Cada 5 anos. Peraí. Deixa eu fazer a conta aqui. Eu consigo fazer 6.750 de OGL por dia. Acordando às 9 da manhã. Aí a hora que eu chegar domingão, eu passo pra você. Pra não ficar perdido quantas de UGL era sua lá. Eu preciso fazer mais guild, mano. Quero começar a trampar, não vou ter tempo de fazer tudo isso de UGL não. Você teria que ter tipo 9 guilds, tá ligado? Tipo isso. Aí você vai, faz uma rotação. É, uma rotação por dia. Aí dá a mesma coisa. Foda vai ser gastar 9 trade. Cada vez que for passar de UGL. Mas se você ficar em hiato, sem pot, e vender e. Dá trade tudo de uma vez, eu acho que não dá certo. Mas, mano, eu tô com 299 trades. Vai demorar pra acabar. E o foda é que trade com conta que não tem token gasta também. Tipo, isso é muito escroto. Sim, devia tipo, não gastar e ficar um trade. Sim. Entendeu? Mas gasta, tipo, não dá pra entender. Eu voltei. Dormiu, Deus? Dormiu. Voltou pra ficar, Deus? Oi? Voltou pra ficar? Voltei pra terminar e dormir. Então, porque a gente tava com a ideia de subir 40F agora. Ah, você fica à vontade. Eu paro 35, aí vocês vão. E aí, Cartola? De boa? Cadê o Scott? Foi fazer alguma coisa. Acho que a namorada dele chegou. Eu jogo isso desde o beta, o cartão. Eu tô com 5.390 horas.
3? Eu vi bastante agora. Deixa eu ver 5. Dei 5 aqui. Dei 5. GG. Quantas caixas estão no 35? 20. Tá todo mundo certinho. 20. Aí sim. Bom, tô indo lá. Valeu, galera da live. Valeu, valeu. DG, Samus, Luiz, Rafa. Valeu, galera. Segura tu aí. User disconnected from your channel. Valeu, Sérgio. Gente, eu vou indo nessa também. Boa noite pra vocês. Até amanhã. Tchau, boa noite, até amanhã. User disconnected from your channel. Todo mundo foi, saiu fora do TS também lá em cima? Tem nós praticamente. Acho que sim. Deixa eu ver as spot. É, antigamente era hard conseguir as coisas, hein? Você é louco. Eu lembro. Pior que era mesmo. Farmando duas semanas pra fazer um escudo, aquele BTO back lá zoado. Então, Cartola, até rola, mas eu prefiro full com, eu até tenho um. Porque hoje não tá mais, não tá igual antes, que você, tipo, você era full com, você não dava um de dano. Mudou a fórmula, então, tipo, você tá, mesmo você sendo full com, você dá dano no PVP. Pô, Rafa, brigadão, hein? Hoje eu te dei trabalho, hein? Que isso, Sérgio? Nessa última aí eu te dei muito trabalho. Eu tô acostumado a jogar de healer, que às vezes nem presta atenção. Tipo, enquanto eu vivo, eu tava apanhando muito. Ah, pra ET? Pra ET, o que carrega é a arma, cara, sinceramente. Eu poderia ser full com na minha elementalista Warlock, que com a arma dela ela carrega. O importante é da transcendência. Hoje em dia, tipo, quase qualquer build tá subindo Earth Tower. O que importa é a arma. Se você tem uma arma boa com transcend razoável, você sobe, tranquilo. É, o transcend 10, você pode subir, você sobe com qualquer coisa. Caralho. 1500 potes o maluco colocou, velho. Não vou vender minhas potes nunca. É, demora. Transcend 10 demora. Eu paro no 8, não coloco mais que 8 não. É muita coisa assim, tipo... O valor pra você colocar do Transcend do 0 no 8 é o mesmo valor de você colocar do 8 pro 9, do 8 pro 10. Então, tipo... Eu acho, na minha opinião, não vale tanto a pena. A não ser que você tenha uma arma, sei lá, mais 16, mais 20. Aí eu colocaria. Mas menos que isso. Que nem a minha tá mais 11. Eu não vou aumentar mais que 8, não. No 8 já tô fazendo. Eu faço 40F tranquilo. Não tem tanta necessidade.
Se você é mago, é gema azul. Sem dúvida. Nove estrelas é complicado, viu? No level 9. Tipo, 8, beleza. 9 eu acho que é muita coisa pro que tem agora no jogo. Você teria que comprar muita abrasiva level 10 pra você colocar uma gema 9. O 8 é bom. A minha tá no 7. Eu sou mão de vaca mesmo. A minha também tá no 7. É, eu não coloquei mais que 7 não. 8 é se você tem, acho tipo, que... bastante grana, você põe no 8, tranquilo. Acho que compensa fazer isso quando tiver as próximas armas. Entrou as próximas armas, aí você vai lá e coloca no 8. Eu colocaria 8 se eu fizesse a arma da Soul Mic, aí eu colocaria 8. Deixa eu ver aqui o que eu tenho que comprar. Comprar isso aqui. Isso aqui. Mas 3 gema 8, se você for mago, você vai gastar aí uns 45kk só nas gemas pra colocar no 8. Se você for comprar, né? Se você tiver coragem de fazer o upgrade até colocar level 8, aí você não gasta nada, mas aí vai tempo, hein? Boa noite, até mais. Fui pro lugar errado, puta que pariu. Na hora que você puder entrar nas outras contas lá, você avisa. É, você vai deixar lá antes? Oi? Você vai deixar lá antes? Sim, eu bloqueei o nick. Aí não dá pra ver. Tava pensando em fazer mais alguma coisa, sei lá, e fazer uma DGzinha e tal, mas não sei se vou estar tão afim. Estou abrindo as caixas de prata, aí eu já vou... Ah, meio frio, vamos ver. Puta, eu esqueci de abrir uma caixa de prac. Nossa, vou deixar pra amanhã, não vou abrir hoje não. Sempre faço isso, velho. Ah, se fosse você eu abria, porque uma hora você vai esquecer de novo e ajeito agora. Ah, amanhã a hora que eu entrar eu abro. Aí fica certinho. Mas o mitrô também não tá valendo mais nada. Mitrio não, Praktone. Saudades quando era 30kk. Ah, Mitrio de novo, hein? Agora sim. Tube, sala o pão do Sorcerizinho aqui. Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Obrigadão, hein? Aí sim, mais um Prak pra conta. Valeu aí, Cláudio. Até mais. User left your channel.
A hora que você for entrar na conta, você avisa. É mais fácil fechar isso aí. Antes. A hora que você for entrar na conta. Começar na 7. Vai começar o quê? Na 7. Ah, beleza. Vou desligar a stream então. Valeu aí pra quem ficou até agora. E amanhã eu não garanto, mas domingo à noite vai ter mais. Só não sei se vai ser de som, Mick. Porque eu acho que o Samir não vai estar aí. Aí eu posto de novo lá. Quando tiver mais uma. Eu vou desligar aqui. Valeu aí, galera.